A reflexão é uma arma muito potente para reconstruir as nossas subjetividades, tentar interpretar os fenômenos históricos e sociais que estão diante dos nossos olhos. Foucault diz que a função da filosofia... O desejo humano, argumento Lacan... Para Freud, o indivíduo, no sentido forte do termo, não existe. Então, o que você não pode fazer, segundo Sartre... A Butler é uma teórica política. A Hannah Arendt busca para falar da pluralidade dos seres. Bauman decidiu ingressar no mundo líquido. O que grandes pensadores deste e de outros tempos podem nos ajudar a interpretar os impasses que vivemos no século XXI? Grandes intérpretes para questões do século XXI. Julgar e ser julgado. Não há muito como escapar deste tribunal cotidiano que parece guiar nossas decisões pela vida. Mas como garantir que estamos sendo bons juízes? Como conhecer os fatores que influenciam, que contaminam nossas sentenças? Produzir julgamentos pode ser perigoso, mas silenciar, não questionar, pode nos colocar de mãos dadas justamente com o mal que buscamos evitar. O pensamento de Hannah Arendt, nascido no mundo que havia acabado de conhecer as atrocidades do nazismo, pode nos ajudar nessa dura e necessária tarefa de tomar posição diante dos problemas do nosso tempo. Hannah Arendt vai trazer novos significados para a política no sentido de percebermos o que é o espaço da vida pública, no sentido que tem a ver com as relações e com os vínculos com os outros seres que vivem e convivem sob o mesmo espaço e na mesma época e ao mesmo tempo. Os elementos totalitários denunciados por Hannah Arendt, por exemplo, eles continuam sobrevivendo em regimes e em situações não totalitárias. Nós estamos sendo constrangidos todas as vezes que nos esquecemos ou todas as vezes que nós adotamos ou aceitamos os princípios da naturalização das situações. Isso tudo é uma maneira de você querer se esquivar de responsabilidades, de compromissos, querer se esquivar da tarefa de pensar que gera ação. Hannah Arendt sobreviveu e testemunhou, mais do que sobreviveu, testemunhou todos os grandes episódios do século XX. Viu mudanças importantes e acompanhou um julgamento de Eichmann. Eichmann foi um oficial alemão encarregado de coordenar o que os nazistas chamavam de a solução final para a questão judaica. Ele aprisionava e transportava os judeus até seus destinos finais, em Auschwitz e outros campos de extermínio. Apenas em 1960, Eichmann foi levado a julgamento em Jerusalém. No seu julgamento, Eichmann alegou não ser antissemita e que sabia apenas do transporte de prisioneiros. Jamais soube da execução deles nos campos de concentração. Descreveu-se como o tipo de homem incapaz de dizer uma mentira, um burocrata obediente que realizou com eficácia os trabalhos para os quais foi designado. Hannah Arendt acompanhou e documentou esse julgamento. Fiquei impressionada com a manifestação superficial do agente executor Eichmann, que tornou impossível traçar o mal incontestável de seus atos em qualquer nível mais profundo de raízes ou motivos. Os feitos eram monstruosos, mas o executor, pelo menos o mais eficiente que estava sendo julgado, era bastante comum, banal, nem demoníaco, nem monstruoso. No caso do Eichmann, Hannah Arendt analisou as implicações éticas e jurídicas de um julgamento de um nazista, um alemão, capturado pelo Serviço Secreto de Israel na Argentina, sem o consentimento nem da Alemanha, de um cidadão alemão, e nem do Estado argentino. O primeiro-ministro conduziu um espetáculo que reafirmava que o mundo tem que conhecer o que o nazismo provocou. Verdadeiro. No banco dos réus estava um indivíduo de carne e osso. E o primeiro-ministro dizia que não se importava com o veredicto, poderia ser até absolvido. Verdade? Transparente? Hannah Arendt vai ser muito criticada pela comunidade judaica pela análise que fez em torno disso. Por quê? Ela vai ver, dentre tantas questões, que na fala de Ben-Gurion, o primeiro-ministro, tem a legitimidade do Estado de Israel, tem
uma maneira de pressionar a Alemanha para que pagasse recursos indenizatórios ainda maiores, já que estavam se esgotando. E nesse julgamento, ela cunhou uma expressão da banalidade do mal. O espetáculo do ataque das Torres Gêmeas colocou em frangalhos as nossas expectativas de um mundo. Emergiu daqueles subterrâneos discursos de ódio, xenofobia, racismo, apelos e argumentos de supremacia e superioridade de toda a ordem e também de legitimação da força. Com outros sujeitos, outras vozes e outras questões, estes foram os grandes temores do século XX. E estes grandes temores do século XX estão todos à nossa porta. O que tem a ver essa noção de banalidade do mal e o próprio século XX? Tem a ver com uma crise da razão iluminista. Nós somos formados, nós acreditamos que a razão seria emancipadora. Nós só podemos identificar que a razão entrou em colapso no século XX. Todo tipo de criação e construção tecnológica foi utilizada para destruir vidas, para aniquilar pessoas. Numa situação em que todas as pessoas são colocadas em que, mesmo que elas não tenham refletido sobre aquilo, elas também são partícipes desses processos. É nesse sentido que ela vai falar, Leichmann especificamente, não é uma pessoa brilhante, não é uma pessoa de grandes leituras, não é uma pessoa que tenha informações extraordinárias, mas é aquela pessoa que cumpre todas as regras, que acredita que está fazendo o melhor da sua tarefa, é esta pessoa que é capaz também de praticar as maiores atrocidades. Nesse sentido, nós devemos pensar o abalo filosófico proposto por Hannah Arendt, de que toda a nossa consciência ela é também uma segunda criação. A única coisa que eu tenho é a minha existência. E efetivamente, essa é a única certeza de que nessa minha existência eu começo a perceber que valores, códigos, políticas, tudo se transforma. Muitas vezes as coisas nos escapam. E ao nos escapar, não significa que eu também não tenha uma parte com aquele processo que está indo pelas minhas mãos. Como agir nessas circunstâncias? Nós julgamos, nós tomamos decisões a todo instante. E nós não podemos tomar decisões apenas pela mera repetição de slogans, apenas porque a maioria das pessoas tomaram aquela ou outra decisão. Nós sempre seremos desestabilizados. Em torno de Santo Agostinho, ela problematiza a noção de natureza humana. Não tem natureza, segundo Hannah Arendt. A partir de Agostinho, há sempre uma crise interna. Afinal de contas, quando Agostinho se converte nos seus textos, nas confissões, e em tantos sermões e em tantos momentos, ele coloca uma questão fundante para toda a cultura ocidental, que é o que eu me tornei para mim mesmo? Quem sou eu? O que eu faço? E quais são as minhas decisões? A minha vontade está atrelada também à minha noção de responsabilidade. Eu tenho que intensificar a minha vontade, mas quanto reflexão, enquanto exercício do pensar e enquanto ação. O problema da natureza humana, a questão que me tornei para mim mesmo, de Agostinho, parece insolúvel, tanto em seu sentido psicológico individual, como em seu sentido filosófico geral. É altamente improvável que nós, que podemos conhecer, determinar e definir as essências naturais de todas as coisas que nos rodeiam e que não somos, sejamos capazes de fazer o mesmo a nosso próprio respeito. Seria como pular sobre nossas próprias sombras. Em outras palavras, se temos uma natureza ou essência, então certamente só um Deus poderia conhecê-la e defini-la. Quando ela recupera Agostinho e se pergunta o que eu me tornei para mim mesmo, ela está colocando para que eu reconheça que eu estou no mundo, é esta a minha condição da existência, mas eu estou no mundo no qual eu não tenho todas as variáveis. As nossas escolhas podem não ser as mais adequadas.
inclusive as nossas escolhas, que são feitas no nosso silêncio. A banalidade do mal, portanto, é a questão que perpassa a nossa capacidade de julgar, é a questão que perpassa a nossa capacidade de agir. As máximas morais e religiosas que nós aprendemos todos em algum momento, elas desapareceram. Mas não é porque elas desapareceram como uma perda ou um saudosismo que Hannah Arendt vai chamar a atenção. É que ela vai dizer que é um equívoco supor que elas funcionaram todo o tempo. Porque o não matarás está no texto básico da tradição judaico-cristã, mas ele também está matando logo nas primeiras páginas desse mesmo texto. Não é que o século XX descobriu a possibilidade de matar. Não é que o século XX produziu o genocídio. Já existiram genocídios anteriores. O século XX apenas embaralhou as nossas perspectivas no mundo de significados. E o que Hannah Arendt está chamando a atenção é que não há regra única. Eu não posso supor que eu estou absolvido apenas porque eu estou seguindo o meu líder. Eu não estou absolvido porque todo mundo faz desse jeito. Por quê? Seres humanos são caracterizados por, dentre outras coisas, esta capacidade de pensar. A simples ignorância de uma situação ou uma recusa à ação como pensamento não me torna isento de responsabilidades. Segundo Hannah Arendt, nós somos continuamente. Ser continuamente significa o quê? Que eu vou mudar várias vezes. Significa que eu não posso me amparar no argumento de que possa ter existido, como Eichmann, por exemplo, pode tentar, de que existe uma culpa coletiva ou uma absolvição absoluta quando muitos ou quase todos erraram. Isso pode até ser argumentado. Mas nós, na pluralidade do que nós somos, sabemos que esse argumento é falso. Por quê? Somos nós, somos as nossas decisões. Esse é o alerta que a Hannah Arendt está fazendo. Esse é o alerta diante da incorporação de regras, diante da incorporação dos modos como a burocracia nos domina, do exercício da desumanização que no século XXI nós aceitamos decisões do Estado, decisões dos grupos hegemônicos, decisões das redes sociais, decisões de esforços de padronização. Por que que eu tenho que me rebelar? O pensamento, ele é ameaçador porque ele desestabiliza. Então, onde, como ainda podem se articular o meu pensamento, o meu julgar e a minha ação? Onde estão as minhas responsabilidades? No próximo bloco, as pessoas devem manter a capacidade de questionar a si e aos outros. E este é um exercício de liberdade. E este é um exercício político. Com o mito da caverna, Platão questiona a nossa capacidade de perceber o que é a verdade. Prisioneiros que vivem desde o nascimento em uma caverna olham as sombras projetadas na parede e acreditam que aquilo é o mundo. Quando enfim saem desse aprisionamento, encontram lá fora o mundo de fato. E descobrem que se guiaram o tempo todo pelas sombras daquilo que é real, que é verdadeiro. Como então perseguir a verdade se podemos nos iludir por falsas interpretações? Se há o risco de acreditarmos em verdades momentâneas ou convenientes? A verdade é uma das questões centrais da filosofia. Desde Platão, este é o ponto de partida de que a verdade é oposta à doxa, oposta à opinião. Só que o problema é de que nós não temos nenhuma marca visível que separe a verdade, a aletheia em grego, da opinião. Eu posso falar muitas verdades e não ser transparente em momento algum. Parte dos argumentos ditos por Eichmann são extremamente verdadeiros. Ele nunca matou ninguém. A
Hat man ihnen nachgewiesen, dass die Juden müssen vernichtet werden? Ich habe sie nicht vernichtet. Time to understand is not the same as forgiveness. That I have called the banality of evil. É esse o argumento na defesa dele. Ele não poderia ser punido por um crime que teria sido praticado pelo Estado, pelo modelo totalitário, pelo nazismo, e ele não poderia fazer. Eu não sou culpado dessas mortes. Nunca matei. Verdade. Mas isso não permite dizer que tenha sido transparente em relação às funções, em relação às atuações dele. Interessa saber o que Eichmann deixou de dizer. Quais? Sua ambição, as suas relações de poder, a sua noção de fidelidade às ordens, a sua visão do homem correto que obedece a todas as regras. Quando a questão da solução final, né, o assassinato dos judeus foi posta, o Eichmann estava muito enfronhado nas estratégias de poder, na burocracia e nas redes de proteção do nazismo. Ele tornara-se naquele momento, à medida que o tempo passava, como diz Hannah Arendt, ele transformava-se numa figura que deixava de ser portador de ordens, que era embarcar os judeus, para ser o portador de segredos. O que vai acontecer a partir do embarque? Essa não é uma mudança qualquer. Ele, de fato, não viu o fuzilamento. Isso é verdadeiro. Mas isso era suficiente? Isso o inocentava? Obviamente que não. Faltou pensar. Faltou desobedecer. Faltou indagar. Muitas vezes nós também criamos paraísos ilusórios para as nossas situações mais complexas. A partir ou de memórias frágeis, ou do nosso modo de descrever uma rotina, do nosso modo de descrever uma determinada situação. Ser transparente é uma demanda para o século XXI. E isso é algo bem mais difícil e complexo do que apenas dizer verdades. A transparência que nós estamos pensando aqui é um desdobramento do pensar. É o lugar do sujeito consigo mesmo. É a descoberta da pluralidade, né, que está em cada ser humano. A urgência do pensamento é que vai nos desestabilizar. Desconfiem se a sua consciência não te incomoda. Desconfie que as respostas já estejam dadas. Aquilo que Hannah Arendt fala sobre pensamento é buscar a origem das questões. Isso é que torna um pensamento original. Pensar não é ter ideias que ninguém nunca teve, mas é poder identificar quais são as causas e quais são os modos que eu posso interagir, transformar e efetivamente dar a minha marca. E essa tarefa do pensar, ela é também política. Nesse sentido, para Hannah Arendt, conhecer é muito pouco. Conhecer é domínio técnico. Todos nós podemos ir acumulando e acumulando e acumulando conhecimentos. Eichmann acumula conhecimentos. Mas o pensamento é algo bem mais sofisticado, porque ele vai lidar com os significados, vai lidar com os sentidos que nós estamos atribuindo para cada uma das nossas escolhas. O pensamento não se interessa diretamente pela verdade das coisas, mas sim por aquilo que ele significa para nós. O pensamento é uma forma de dar significado ao mundo. E nesse sentido, o modelo da Hannah Arendt é Sócrates. Sócrates destrói todas as informações possíveis. Ele vai inquirir, ele vai perguntar, questionar, não vai aceitar a primeira resposta, nem a segunda, nem a terceira. E nesse exercício é que o pensamento é que vai tornar o nosso lugar no mundo possível, porque eu estou construindo uma rede de sentidos. O Sócrates, no exercício da reflexão, ele chega a uma das formulações mais brilhantes. Os seres humanos são plurais porque eles são, no mínimo, ele e a sua própria consciência. Posso fazer alguma coisa errada ou certa, alguma coisa que eu nunca tenha dito a ninguém, mas a minha consciência ainda sabe que eu fiz. O ensinamento de Sócrates significava o seguinte: somente aquele que sabe viver consigo mesmo está apto a viver com os outros.
O eu é a única pessoa de quem não posso me separar, que não posso deixar, com quem eu estou fundido. Logo, é muito melhor estar em desacordo com o mundo todo do que, sendo um, estar em desacordo comigo mesmo. Ou, falando de modo mais socrático, a razão pela qual não devemos matar, mesmo quando não podemos ser vistos por ninguém, é que não queremos, de modo algum, estar junto a um assassino. Ao cometer um assassinato, estaríamos nos entregando à companhia de um assassino enquanto vivêssemos. Além disso, enquanto travo o diálogo do estar só, no qual estou estritamente sozinho, não estou inteiramente separado daquela pluralidade que é o mundo dos homens e que designamos, no sentido mais amplo, por humanidade. Os homens não só existem no plural, como todos os seres terrenos, mas também trazem em si mesmos uma indicação dessa pluralidade. Porque se somos plurais, nós temos que dar testemunho da singularidade dos outros. E por isso que a nossa função é política. Eichmann poderia estar numa situação confortável. Ele poderia se amparar nos argumentos. Ninguém descumpria regras. Ninguém desrespeitava. Todos obedeciam. Agora, o problema é que a moralidade que existia naquela circunstância em que Eichmann viveu é uma moralidade que entrou em colapso. As pessoas tinham dificuldade para distinguir entre o certo e o errado. E aqui volta Hannah Arendt. Por que tinha dificuldade de distinguir o certo e o errado? Porque não existe regra fixa. Nós manuseamos as regras conforme as nossas circunstâncias e as nossas vontades. E é nesse sentido que eu estou falando e apelando para vocês no compromisso da transparência. A moralidade, então, para voltar ao Eichmann, que ele não poderia aceitar, está ok. Não. A moralidade, a palavra moral, remete a costumes, remete a hábitos. E ela estava em colapso, sobretudo por conta de que matar era comum, era frequente. Então, o desgaste da moral, o colapso da moral faz com que nós tenhamos que reordenar os princípios e valores. E nesse sentido, não é que eles matavam qualquer um. Eles matavam grupos específicos. O grupo que, em tese, estava ameaçando. E hoje? Posso argumentar que eu tenho liberdade para ser o que eu bem quero. Será? Quando eu recebo uma regra, uma ordem, do meu superior, do meu professor, do meu orientador, do meu... A primeira pergunta é assim, por quê? O simples ato de fazer a pergunta do porquê já desestabiliza aquele que está dando a ordem. Porque se a resposta for porque eu estou mandando, é evidente que tem alguma coisa muito mal explicada aí. Por isso que esta pergunta e a tarefa do pensar, ela é uma tarefa política. Porque ela tem que produzir um consentimento. E não simplesmente porque o Estado me ameaça. Eu tenho que ter outras variáveis no sentido de que não interessa, por exemplo, no caso do Eichmann, como se tentou muitas vezes, dizer que ele é um dente da engrenagem. Hannah Arendt diz que isso jamais. Ele não é uma peça. Ainda poderia ter restado a ele não ter executado nenhuma das regras. E aí, a Hannah Arendt, pensando agora no século XXI, marcado por pós-verdades e por tantas outras questões, o embate pode ser posto na noção de transparência. Eu posso dizer muitas verdades ou mesmo não verdades. A questão passa a ser outra. Por que é que isso está sendo dito? Por que é que esta informação está circulando agora? As pessoas devem manter a capacidade de questionar a si e aos outros. E este é um exercício de liberdade. E este é um exercício político. E nesse formato, o pensar deve impulsionar a construção da transparência consigo mesmo e com os demais. O Eichmann não foi transparente com ele mesmo. O problema com Eichmann era exatamente que muitos eram como ele. E muitos não eram nem pervertidos, nem sádicos, mas eram e ainda são terrível e assustadoramente normais. Do ponto de vista das nossas instituições e dos nossos padrões morais de julgamento, essa normalidade era muito mais apavorante do que todas as atrocidades juntas, pois implicava que esse era um tipo novo de criminoso.
O criminoso que comete seus crimes em circunstâncias que tornam praticamente impossível para ele saber ou sentir que está agindo de modo errado. Este, portanto, é o embaraço. O que que eu me tornei para mim mesmo? Se eu sequer posso pensar, se eu sequer faço a inferência de que eu esteja errando, é porque eu já não faço mais parte desta gente. O compromisso com a transparência é uma demanda para além do pensar, porque é um modo de comunicar-se consigo mesmo e com o mundo. E a transparência é uma das cobranças para o século XXI. No próximo bloco... Por que que a obra é incômoda? Porque ela faz com que nós tenhamos que olhar para nós mesmos e perceber o que estamos dizendo, o que estamos fazendo. A tradição religiosa, as obras filosóficas, toda a nossa produção artística, toda a evolução do pensamento científico, tudo isso parece ter sido insuficiente para impedir os maiores extermínios da nossa história. A experiência da barbárie do século XX coloca em xeque o que o pensamento ocidental produziu até então. Como podemos, então, estar a salvo do mal? A sofisticação da Hannah Arendt é trazer o que e como é que o mal existe no século XX. Como que Hannah Arendt vai chegar a essa explanação? As virtudes derivam de valores. Né? Agora, o que o século XX ensinou é de que os nossos valores são muito rapidamente trocados. Muito rapidamente nós podemos abandonar uma determinada situação. Quando eu digo que os valores são rapidamente transformados, eu estou querendo dizer é, aquilo que nós tínhamos, ou que na Alemanha nazista se tinha antes que condenaria o nazismo, por que que as pessoas aderiram ao nazismo? Ou, colocando de uma outra forma, banido Hitler, né, encerrado aí após a guerra, por que que as pessoas agora dizem como se aquelas ideias tivessem circulado ouvindo por seres alienígenas? Como se eles não tivessem participado de nada daquilo? Então, o modo como a sociedade lida com a experiência do totalitarismo também fala. Assimilamos aquelas ideias e tão rapidamente, ou talvez mais rapidamente ainda, abandonamos essas ideias. Por quê? Porque são convenientes. O que a Hannah Arendt está querendo chamar a atenção para esta banalidade do mal e para estas virtudes que são mudadas conforme as circunstâncias, a banalidade do mal está associada a uma ação de um homem que é incapaz de pensar. A banalidade do mal desafiava o pensamento. Ora, se a banalidade do mal desafiava o pensamento, qual o problema disso? O problema é porque a banalidade do mal desafia a nossa própria humanidade, porque o pensar é o que vai nos tornar humanos. O que Hannah Arendt chama atenção, mais uma vez, eu quero insistir. Há uma mudança da grande tradição religiosa, sobretudo a tradição cristã, de dizer que existe um grande Satã. O que ela está chamando a atenção é essas atitudes aparentemente inofensivas de quem era um burocrata e que cumpria regras, fez o que fez. Por isso a pergunta, onde está o grande mal? Aprendemos que o mal é algo demoníaco. Sua encarnação é Satã. Aquilo com que me defrontei, entretanto, era inteiramente diferente e, no entanto, inegavelmente factual. O que me deixou aturdida foi que a conspícua superficialidade do agente tornava impossível retraçar o mal incontestável de seus atos, em suas raízes ou motivos, em quaisquer níveis mais profundos. E a única característica notória que se podia perceber tanto em seu comportamento anterior quanto durante o próprio julgamento e o sumário de culpa que o antecedeu era algo de inteiramente negativo. Não era estupidez, mas irreflexão. Por que que a obra é incômoda? Porque ela faz com que nós tenhamos que olhar para nós mesmos, faz com que nós tenhamos que olhar e perceber o que estamos dizendo, o que estamos fazendo. Por que que algumas pessoas não sucumbiram ao regime? A resposta da Hannah Arendt é que porque não poderiam viver em paz consigo mesmos se praticassem determinados atos. Essa noção é uma das coisas mais bonitas que nós podemos ter.
viver em paz consigo mesmo, mas não é viver em paz consigo mesmo porque você abandonou a reflexão, porque você optou por um sistema de alienação. A virtude reside na capacidade de pensar. A virtude reside na capacidade de estabelecer as diferenciações. Portanto, não existem nem culpas e nem inocências coletivas. Então, nós devemos problematizar a vinculação entre o moral e o legal para que eu possa ter critérios mais adequados ou critérios mais pertinentes para poder julgar. A herança iluminista da razão fazia com que nós acreditássemos ou supunhamos que nós deveríamos acreditar numa retidão de caráter, como vai aparecer, por exemplo, em Kant. Hannah Arendt interpreta muito bem Kant e diz que Kant é muito mal lido na maior parte das vezes. Por quê? A visão de que uma moral é natural, de que ela pertence a todas as pessoas, é uma maneira de dizer que esta moral não nos faz pensar. Então, quando ela diz que não existem regras permanentes, não é que eu possa fazer qualquer coisa e inventar a regra de matar o outro. Mas é por que eu não quero que mate o outro? Porque, evidentemente, eu não quero que me mate a mim. E é esse o sentido de pensarmos uma responsabilidade pessoal, mesmo em situações, um dos textos mais brilhantes dela, da responsabilidade pessoal numa ditadura. Não existe culpa sem ter responsabilidade. Nas organizações criminosas, como, por exemplo, um Estado totalitário, como, por exemplo, numa ditadura, são os pequenos dentes da engrenagem que cometem os maiores crimes. Por isso, a banalidade de Eichmann. O argumento da ordem superior é sempre inadequado. O que Hannah Arendt vai trabalhar é: não existe a noção de obediência em política. Troque a palavra obediência por apoio, que daí você vai perceber o lugar em que você está. Então, não estou apenas obedecendo um Estado. Eu estou apoiando um Estado. Eu não estou apenas obedecendo diretrizes, que é evidente que o sistema é totalitário, que os riscos eram enormes. É compreensível que as pessoas possam se afugentar. É compreensível que as pessoas... Eu não tenho outra alternativa. Mas Hitler não começou poderoso. Ele tornou-se poderoso. É muito fácil pensar como sendo a personificação de todo o mal do século XX. Difícil é entender por que é que as pessoas pactuaram com ele ao longo do século XX. Obedecer é apoiar. O deslocamento do vocabulário já vai fazer com que a gente se sinta incomodado na maneira como nós respondemos às nossas questões. A estratégia do pensamento é a única coisa que pode nos dar condição de fazermos alguma escolha minimamente razoável. Inclusive, na escolha do não votar, é uma escolha. Ou, na escolha, num sistema que pode parecer mais radical ou mais ameaçador, também é uma escolha. Eu tenho que ter transparência para dizer a mim mesmo que eu estou deliberadamente correndo riscos. Não dá para agir como o Eichmann, fazendo de conta, eu não sabia, ou eu não... Tem um monte de coisa que eu não sei, é verdade. Mas tem outras tantas que nós sabemos. E com aquilo que eu tenho, da minha experiência, daquilo que eu tenho como meu conhecimento e no tempo em que eu estou, eu tenho que fazer a melhor escolha. É no expressar a divergência e a concordância que eu não vou permitir a simples adesão a regimes de força. O fanatismo não favorece o pensar. Da mesma maneira que, às vezes, os nossos comprometimentos prévios muitas vezes também retiram de nós a autonomia do pensamento. A autonomia no sentido de que eu estou filtrando certas informações e eu estou incorporando aquelas informações como sendo minhas, mesmo que não produzidas por mim. O meu silêncio torna-se cúmplice das ações totalitárias e das ações ameaçadoras. Por isso, mais uma vez, vou insistir que eu tenho que expressar o meu pensamento. E esse expressar o meu pensamento não é qualquer coisa, evidentemente, porque é o que nós estamos vendo aí, as pessoas julgando o comportamento de A, B ou C o tempo inteiro. Não. Eu tenho que saber se submetido aos critérios que eu estou utilizando para julgar as outras pessoas, eu gostaria de ser analisado, julgado ou descrito daquela maneira.
aonde que está a humanidade? Aonde que está esta condição? Porque é isso. Hannah Arendt não fala em natureza humana. Porque se existisse uma natureza humana, nós poderíamos ou ser bons ou maus. O que existe é uma condição humana. E é nesta condição humana que eu vou me refazendo continuamente. Cada um de nós passa por experiências diferentes e por experiências históricas diferentes. Mas mesmo assim, essas experiências não podem ser tratadas como sendo um determinismo. Porque nós sempre poderemos fazer outras escolhas. O que Hannah Arendt está trazendo é questões específicas demandam respostas específicas. Nós nunca temos a mesma resposta. Os padrões gerais são insuficientes para avaliar as situações que nós vivemos no século XXI. O passado não é irrelevante, mas também não é determinante. Nós devemos pensar que no colapso da moralidade que Hannah Arendt situou com as guerras mundiais, com o totalitarismo, com a bomba atômica, com a guerra do Vietnã e outras situações, a tradição moral foi rompida não por ignorância ou por maldade das pessoas, mas pela incapacidade daquelas pessoas em descobrir o que os homens e as mulheres são capazes de fazer. O que ela traz com Eichmann é dizer o como que numa ação simples, aparentemente boba, nós podemos também cometer atrocidades. A pergunta é, estamos julgando por quais critérios? Pelos critérios de uma reflexão ou simplesmente pela repetição de estereótipos e que levam à destruição da humanização que está no outro? Aquela pessoa responsável pela chacina tem a mesma humanidade que tem em mim. O que faz com que ele tome aquela atitude e eu não? Não me torna melhor, mas deve me tornar apenas mais vigilante em relação às escolhas que eu faço. No próximo bloco. A nossa capacidade de julgar, ela só estará intacta se nós tivermos com a capacidade de pensar. Mais do que a banalidade do mal, eu acho que o que está em voga é a banalidade. Do mal, do bem, da política, do viver, do expressar-se. Também tem alguns textos de algumas pessoas pegando o gancho aí da Hannah Arendt para falar da banalidade do mal e falando de uma banalidade do bem. Por quê? Porque ali está simplesmente repetir regras, repetir slogans que outros disseram que têm que ser seguidos, mas que para isso também estão destruindo a capacidade de indagação das outras pessoas. Para não ficarmos em um tom muito pessimista, a Hannah Arendt vai falar que nós podemos, porque nós somos plurais, nós temos que dar o testemunho da singularidade do outro e que o sentido da política é a liberdade. Se o sentido da política é a liberdade, então isso significa que nós, nesse espaço, temos o direito de ter a expectativa de milagres. Não porque acreditemos religiosamente em milagres, mas porque os homens, enquanto puderem agir, são aptos a realizar o improvável e o imprevisível, e realizam-no continuamente, quer saibam disso, quer não. Hannah Arendt diz que nós, os homens, embora devam morrer, eles não nascem para morrer, mas para recomeçar. Com todos os desafios do século XXI, nós temos que recomeçar. Cada um de nós é singular e é essa singularidade que nos dá pluralidade, por isso que eu tenho que dar testemunho da excelência da singularidade que existe em você, em você, em você, em você. Se eu dou o testemunho dessa singularidade, é porque eu reconheço a pluralidade que há também em mim. Aquela pluralidade que começa na minha consciência, eu e a minha consciência, mas que também está em outras esferas. É um testemunho político. Eu tenho que dar testemunho da diferença. Eu tenho que dar testemunho de que o outro deve viver da mesma forma que eu também devo viver. A ruptura com as sociedades tradicionais ou aristocráticas estabeleceu e nos permitiu ver que nenhuma pessoa, nenhum ser pode ser mais detentor de direitos do que outros. As estratégias de preservação e de reconhecimento que nós buscamos em torno de direitos, é uma tarefa do pensamento, porque se nós não pensarmos,
vão roubar os nossos direitos, a nossa possibilidade de viver publicamente. Pensamento é ação por isso. Porque se eu penso, mas eu não ajo, o que significa esse pensar? Então, as pessoas hoje poderiam dizer: faltam leis mais rígidas, né? Falta um sistema mais duro. O que que isso significa? Significa que eu quero negar a minha responsabilidade diante de tudo? Que eu quero a comodidade de ser ensinado pelo medo? Que eu quero, pura e simplesmente, a ameaça da punição e transferir para o Estado certas responsabilidades? Que eu não sou o suficientemente humano para pensar e para agir? Que apenas pelo medo e pela obediência é que não vão existir outros crimes? Se a ideia do pensar nos permite afastarmos do abismo, a experiência de Eichmann, como ela nos apresenta na conclusão, é mais do que nunca muito atual. E ela vai dizer: nós podemos pensar em milagre, né, e mudar, então tem um duro otimismo, mas ela vai dizer também o seguinte: nenhum castigo jamais possui poder suficiente para impedir a perpetuação de crimes. Ao contrário, a despeito do castigo, uma vez que um crime específico apareceu pela primeira vez, sua aparição é mais provável do que poderia ter sido a sua emergência inicial. As razões particulares que falam pela repetição dos crimes cometidos pelos nazistas são ainda mais plausíveis. A assustadora coincidência da explosão populacional moderna com a descoberta de aparelhos técnicos que, graças à automação, tornarão supérfluos vastos setores da população, até mesmo em termos de trabalho, e que, graças à energia nuclear, possibilitam lidar com essa dupla ameaça com o uso de instrumentos ao lado dos quais as instalações de gás de Hitler pareciam brinquedos de uma criança maldosa. Tudo isso deve bastar para nos fazer tremer. O que nos resta para o século XXI? Nos resta esta tarefa. A nossa capacidade de julgar, ela só estará intacta se nós tivermos com a capacidade de pensar. E pensar publicamente, pensar politicamente, nos comprometendo com as instâncias da própria vida. A ninguém, nem aos deuses, nem aos demônios, nem às tiranias da terra, nem às tiranias do céu, foi dado o poder de impedir aos homens o exercício daquele que é o primeiro e o maior de seus atributos, o exercício do pensamento. Podem amarrar as mãos de um homem, impedindo-lhe o gesto. Podem lhe atar-lhe os pés, impedindo-lhe o andar. Podem vazar-lhe os olhos, impedindo a vista. Podem cortar-lhe a língua, impedindo a fala. O direito de pensar, o poder de pensar, porém, está acima de todas as violências e de todas as repressões, que nada podem contra o seu exercício. Se assim o quiseram os deuses, se assim o quer a própria natureza humana, parece claro que não há abuso mais abominável que o de tentar impor limitações ao pensamento de qualquer pessoa. O que que o Teócrito não disse e que a Hannah Arendt vai dizer? Que além destas ameaças, que são palpáveis, concretas, visíveis, facilmente nomeadas, existem outras ameaças que a Hannah Arendt traz, que nos expõe o seguinte: essas ameaças ao pensar estão na banalidade da recusa, na repetição do comportamento, nas estratégias das redes políticas, sociais, de convívios que se adormecem. O desejo de destruição do totalitarismo é um risco, mas esses valores dos regimes despóticos também estão arraigados em nós. Nós vivemos num mundo que resiste em meio à evaporação de significados e sentidos. Para ele, só há um antídoto, a tarefa do pensar. Mas ainda continuamos correndo muitos riscos. Um pensamento desprovido de significação vai fazer com que a gente simplesmente reproduza as velhas verdades. A pergunta que eu deixo para vocês, e que eu também me faço: qual é o pacto que preside a minha relação com o conhecimento? É uma relação de meios e fins? O que eu ganho e o que eu perco? É uma relação de lógicas messiânicas? Um ordenador, um chicoteador?
É uma relação de perfis militantes, onde eu sou puro e o resto do mundo não é? É uma relação de indiferença, de abatimento diante do mundo que parece cada vez mais complexo? Nós vivemos um momento de lacunas e o pensamento emerge exatamente de incidentes das experiências que nós temos. Devemos recuperar de que homens e mulheres são sempre construtores da sua história. E eu leio um poema pequenininho de um autor quase desconhecido, José Paulo Paes, chamado Saldo. A torneira seca, mas pior, a falta de sede. A luz apagada, pior, o gosto do escuro. A porta fechada, pior, a chave por dentro. Temos os totalitarismos, temos a banalidade cotidiana, da qual nós também participamos. E, além de tudo, ainda existe a luta com nós mesmos e com a nossa recusa ao pensamento. A conformação diante desse mundo complexo e que nos brutaliza, não nas experiências mais sombrias, não nas questões mais gritantes, mas nas mazelas cotidianas e quase imperceptíveis. É por isso que a obra da Hannah Arendt é inquietante e um convite para o século XXI. Mais reflexões no site e Facebook do Instituto CPFL e no canal do Café Filosófico no YouTube. Pensar como uma ação é uma forma de reagirmos a tudo isso, contra todas as tiranias, contra todos os despotismos externos e internos. E para isso que é necessário continuamente dizer basta.